Vitinho! Na hora não. Na hora não. Os que eles têm de levar para outro espaço. Isso. Cara, quem faz esse transporte? Quem faz esse transporte tem um motorista que vem e leva para outro espaço. É a primeira que dá. Por dia está atendendo 90. Então a força do trabalhador é sobre-humana para poder estar dando conta daquela demanda da pessoa chorando, né? Ver uma mãe ali dormindo, guardando o óculos, né? Só que ela faz trabalho com baseado nos protocolos. Né? Então, infelizmente, é o protocolo que vem do governo federal. Esse protocolo você fala de.